que eu tivesse cuidado. O pessoal não aceita o vídeo, né? Sabe? Voltamos a Bonito. Vamos olhar aí, Zé. Tu sabe onde é que tem, Zé? Um restaurante bom? Acho que ela tá lá na pista. Cidade de Bonito, Pernambuco. A Cachoeira do Véu é nesse município. Você tá com a cara de sono do cago aí. Eu? Tu me pensa, né, Zé? O Zé tá sonhando de acordado. É? Ah, não me esporra nenhum não, né? É que dormi 6 horas. 6 horas, já tava olhando no celular, já tava no Facebook. Tava nadando ali. Ela tem 6h30, pô. Eu fiz 6h30 ali, parece. 6h30, 6h30. Aí deu umas 3 horas, só dormi 2 horas e meia. 8h30. Não acostumaram lá, aproveitaram. Eu também sou, mas dá um sono, viu? Me acordei hoje. Conversando, pô, não dá sono não, o cara desperta o sono. Boa conversa, pô, um negócio que o cara gosta e tal, vai lá, lógico, aí. Você é do Araque. Quer ir lá na frente pra ver? Conhecer? Ou vamos embora? É só restaurante, né? Pega a esquerda aí. Olha, aqui, ó. É, E pega a esquerda, cara, a esquerda É. aqui e a esquerda do teu lado, Laudo. Vamos ali na frente, vamos lá na frente ali então. Só pra gente ver se tem alguma coisa. Nada mais não, mano. E aí, cara? Tem gente cruzando por aí. Será? É, cara, é por aqui não tem graça, né? Quero montar um restaurante. Aí depois que eu encher a barriga e tudo, quando a quem faz. Na hora. Puxa, o que é que tá vendo, pessoal? Fecharam a rua aí. O carro parou. Vão olhando aí, que eu tô filmando e vocês vão olhando aí. Tem restaurante. É melhor perguntar um mototáxi onde é que tem um bom, não? Olha o mercado aqui de Bonito. Não tem nenhum contato aqui. Tudo ali. Onde é que tem restaurante aqui? Tem que comer carne, José. Eu comi rodízio para comer casa, Ronaldo. Eu comi mais Ronaldo lá em coisa ali perto de São Caetano, Ronaldo não pediu almoço, prato pronto. 18 conto, o resto de comer lá no coisa. Aquela desgraça fria, insosso. Rodízio, Ronaldo. O cara come. É, Ah, eu paguei 30 do rodízio, mas pronto, eu comi carne. é. E eu vou comprar, e a carne que eu comi, 30 quanto paga? Eu não vou comer de carne no rodízio. Eu como. Não como não. Eu não quero logo aquela toxicana, aquele negócio daquele gosto. É. E aquele tem muito. Agora quer tirar onde? Tem um casarão do lado direito, ele disse, né? Na pracinha aqui, Esse casarão. fechado. Cidade de Bonito, Pernambuco. Cidade antiga, viu? Quem é que anda aqui, pessoal? Tá aqui. Será que é? Vamos lá. Olha uma fonte aqui na água. Espera aí. É uma recordação. Recordações. Cadê Zé a música? Acabou? É porque você tá no YouTube, é? Daqui a pouco a gente liga o som. Tem que estar a música do YouTube, entendeu? Não pode botar essa música não, porque geralmente os cantores tem a igreja aqui. Igreja aqui em Bonito, Pernambuco. Quem tá achando boa essa rotinha, Ricardo? Com certeza. Caçando esse restaurante. Vamos caçar o restaurante, vamos caçá-lo. Olha um prédio aqui, um edifício aqui. A igreja em Bonito, Pernambuco. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Participe do canal. Estamos procurando um restaurante, mas Eu não tenho daqui.
A igreja aqui, de Bonito. Olha o Bonito FM ali. Hotel ali, hotel, já encontrei, hotel. Falta o restaurante. É lá? Lá não tem não, pô, acho que não. Geralmente o hotel não tem um restaurante assim. Só pra quem tá em hospital, como é? Mas na beira da pista tem, vamos pra, né? A cagota não tem, né? A gente põe com galeta e come. Cidade de Bonito, Pernambuco. Dá do bonito com o velho. Cidade das águas, das cachoeiras. É por isso, não vão casar não, não foi? Lado direito, não casar não. Tá tudo fechado. Aí. Acho que é bar não, aí. Olha! Olha ali, ó. O quê? Tá vendo não? A caixa. Não, ali em cima da caixa, tá vendo em cima da caixa? Ah, Sabia que tinha aqui não? Olha que coisa bonita. Era o quê?